Módulo 3. Função G75. Ciclo de faceamento. Este módulo apresenta a execução de um programa CNC em um torno Home Center 30D com torre na dianteira e comando Mach-9. O programa foi elaborado para executar a usinagem de faceamento com um ciclo G75 em um eixo SAI 1020. A peça tem um sobremetal de 2 mm. O comprimento inicial é de 112 mm e o comprimento final 110 mm. O enxerto é o TNMG 160408. A velocidade de corte 90 metros por minuto. O avanço 2 décimos de milímetro por revolução e o AP 4 décimos de milímetro. Bloco 10, G99, reset da memória. Bloco 20, G54, primeira referência para a coordenada de trabalho. Bloco 30, G00, X150, Z200. Esta é a posição da torre em relação à origem. A ferramenta está a 150 mm no diâmetro e 200 mm no comprimento. Bloco 40, T0101. 01 é a posição da ferramenta na torre. 01 é a posição do corretor de ferramentas. Bloco 50, M06. Libera a troca da ferramenta. Bloco 60, G96. Velocidade de corte constante. Bloco 70, S90. Esta é a velocidade de corte do enxerto. Bloco 80, G92. Estabelece o sistema de coordenadas e o limite de rotação, que é de 2100 RPM. M03 é a rotação da placa no sentido horário. Bloco 90, G00. X 62 mm, Z 111 mm e meio. Esta é a coordenada para a primeira usinagem de faceamento do ciclo. Bloco 100, G75. Ciclo de faceamento. X menos 1, diâmetro final. Z 110, comprimento final. K.4, incremento por passada. U1, recuo angular dos eixos. F.2, avanço da ferramenta. O ciclo G75 vai executar 5 faceamentos até atingir o comprimento final da peça. Serão 5 passes de 4 décimos. Depois de pronta a peça e finalizado o ciclo, a ferramenta vai se afastar 400 milímetros da origem para que a peça possa ser retirada da placa. Fim do programa M30.